Aquela fralda descartável, não tem que gastar com banheiro na estrada. Estrada da Limeira. Bom dia, pessoal. Aqui, ó, Estrada da Limeira. Um dia gostoso aqui. Aí, ó. Fala, Bruno. Ali, ó, deu uma parada ali. Fazer um piquenique. É? Na camara, hein? Tem gelo, hein, mano? Boa, né? Cachorro? O cachorro. Ah, tá. Aí, ó, a pó baiada. Todo mundo comendo aí, ó. É, que isso, Ivone?